patrulha marítima está pronta para a ação, Capitão Ryder, senhor! A chalupa naufragada foi levada pelo Cid pirata. Temos de apanhar o navio e voltar a pô-lo onde deve estar. Porquê que vamos tão devagar? O que é que se passa? Ryder, estamos a seguir a chalupa, mas agora a situação está estranha. Creio que o navio está a puxar para trás. Quando o navio naufragado tem uma lesma gigante lá dentro, ela usava o navio como um caracol usa a casca. A chalupa é a casa da lesma. Cid, fala ao Ryder, tens de devolver a chalupa. Este pirata nunca desiste. Encontrei a chalupa e a minha. Ok, Rocky, vamos ter de cortar o cabo. Prepara a tocha. Vou esperar pelo teu sinal. Chase, precisamos que a lesma fique quieta enquanto o cabo é cortado. Deves ter lula seca no barco para a acalmar. Sim, já encontrei. Ok, Rocky. Agora! A lesma parou. É agora. Chase, baixa o teu guincho. Rocky, prende o guincho à chalupa. Guincho preso. Podes puxar, Chase. Vamos mostrar ao Chase onde estava a chalupa. A lesma ficará feliz lá. Estava aqui. Ryder, obrigada por salvarem o local de mergulho e a casa da lesma. Não tens de quê, lesma? Sempre que precisares, basta por ajuda. Há problemas no caminho zigue-zague. A Stubborn Mule fugiu com a galinheta e a Presidente Goodway está pendurada numa árvore. Temos de a tirar de lá e nesta missão vou precisar da Sky. Vamos voar pelo céu! Também vou precisar do Chase. O Chase vai ajudar. Patrulha Pata a entrar em ação. Desculpa, Ryder, mas não vejo nada. Espera! Oh, é a Sky! Sorri! Encontrei-a, mas venham depressa! Ok, Chase, usa a tua rede. Bela vista! Vamos buscar a Stubborn Mule e a galinheta. Sky? Estou a subir o caminho! Ryder, estão numa ponte de corda instável que não parece muito segura! Tenho uma ideia. Responde, Tracker. Hello, Ryder. I'm all ears. Sou todo ouvidos. Pronto para voar, Tracker? Eu apanho-te. Vem cá. Oh, galinheta, tu estás bem? Obrigada, Tracker. Ei, Stubborn Mule. Olha o que eu tenho aqui. Ryder, conseguiste! Sempre que tiver algum problema, basta. Por ajuda. Queremos que a praia fique muito limpa e segura para as tartarugas. Elas vão chegar hoje para pôr os ovos. E já está. Atenção, tartarugas. A vossa zona para desovar está preparada. Zona limpa? Já sei. Vamos encher a praia com tanto lixo que as tartarugas não vão querer ficar aqui e vão ter de mudar para fundo nublado. Só uma coisa que nos impede. Rocky! Aquele cão apanha o lixo mais depressa do que o podemos largar. Vamos ter de o manter longe daqui. Oh, não! Há lixo na água? Não quero que as tartarugas o encontrem. Tenho de fazer alguma coisa. Rebocador!
corredor. Preciso de uma boleia. Este deve ser o melhor jetpack canino de sempre. Viva a reciclagem! Até encontrei repousados. Já não servem para comer, mas são efervescentes. Baía da Aventura, cá vou eu! Ver para avançar! Rocky, como é que chegaste aqui? Gatos, larguem o lixo! Não parece. Creio que isto é meu. Ok, Ryder, tenho o rebocador. Preparem-se, as tartarugas vão para a praia. Grande notícia e grande trabalho, Rocky! As tartarugas chegaram! Hip, hip! Shhh. Oh, urra! Há borboletas estranhas a voar pela Baía da Aventura a causar problemas. Ryder, as borboletas parecem estar a vir do bosque. Aqui está uma. Ei! São monarcas melodia. Costumam seguir uma borboleta batedora mais escura que voa à frente à procura de comida. Sem batedora, as outras borboletas podem não encontrar comida. Entendido, Ryder. Vou ficar atenta à borboleta mais escura. Se as monarcas melodia seguem uma batedora, então... Já sei! Cão robô, vamos para a base. Sky, podes encontrar outra flor de borboletas? Vou já, Ryder. Rocky, precisamos de umas coisas tuas. Claro, Ryder. Nada se perde, tudo se transforma. Zuma, és a borboleta batedora. A tua coleira faz o barulho de uma borboleta. Sigam-me, cão-boletas. Temos de guiar monarcas melodia. Sky, já encontraste mais arbustos de borboleta? Vejo alguns. Por acaso vejo muitos arbustos de borboleta. Estão muito longe. Boa! Os cães e as borboletas vão já ter contigo. Meu, acho que perdemos algumas. Eu trato disto. Vá lá, borboletas. Vamos voar pelo céu. Excelente, malta! Levaram as borboletas até à comida. Vamos voltar para a Baía da Aventura. Vamos, batedora. Leve-te às tuas amigas. Patrulha pata. Obrigado por virem depressa, malta. A Presidente Goodway e os gêmeos ainda não voltaram de um passeio na neve. Sky, preciso que use o helicóptero para ir procurar os Goodways. Everest, usa a moto de neve para procurar na montanha, visto que a conheces tão bem. Com neve ou gelo, estou sempre a postos. Oh, fizeste bem a lembrar-me, galinheta. Devíamos enviar um sinal. 3 toques de apito para ajuda. Tu ouviste? É um apito a pedir ajuda. Talvez sejam os Goodways. Sky, vês alguma coisa aí de cima? Encontrei-os. Ryder, estão por baixo de mim. Oh, é a patrulha pata! Estamos salvos, Júlia e Július! Estamos salvos, galinheta! Nós ajudamos, Sr. Presidente. Oh, não. Ryder, os Goodway descem o rio congelado e vão na direção da cascata. Nós vamos ajudar. Não podemos deixar que caiam na cascata. Everest, lança a tua garra para esta árvore e depois vai com a tua prancha até à outra árvore. É para já, Ryder. Prancha! Garra! Agora todos de mãos dadas. E bem, isto foi... Altamente! Pelo menos vocês divertiram-se. Bom, como é que eu me levanto com isto? Olá, agricultores Aliumi. Então, Ace, achas que podes ir à praça principal hoje às 3 horas? Oh, gostava muito, mas não dá. Mas tu tens de ir! Quer dizer, porquê, hã? Não tenho carro e
E não posso ir de avião. Não há pista perto da praça. Não te preocupes, nós levamos-te à tua festa super... levamos-te numa super boleia. Ok. Obrigada. Vemo-nos às 3. Até logo, aviadora! Uau! Está tudo maravilhoso! Oh não! Esquecemos de lhe dar uma prenda! Precisamos de qualquer coisa antes que o agricultor Alia e o me deem boleia a esse para a festa. Boleia? Isso dá-me uma grande ideia! Nós vamos comprar a prenda da Ace na Ilha da Sucata? A última vez que estive cá, vi uma coisa que seria perfeita mais ou menos ali. Eu posso arranjá-lo e pô-lo a andar a tempo da festa. Especialmente se todos ajudarem. A pintura está ao máximo, Marshall. Muito bem, malta. Eu tive uma ideia para o tornar ainda mais perfeito para a Ace. Mas preciso da tua ajuda, Rocky. Já falta pouco. E o que é que a Sky acha que é tão importante? O que quer que seja, isso deve ser uma coisa muito festiva, aliás, muito especial. Muitos parabéns! Uau, isto é para mim? Yup, os cães consertaram-no. Anda, vamos dar uma volta com o teu carro novo. Esta é a melhor prenda de sempre! Vê os episódios completos da Patrulha Pata no Nick Júnior.